Isso, Paulo, bora, sobe. Ajusta aí, Paulo. Não deixa ele puxar o braço de volta, não. Isso. Arm lock. Boa! Work, Paulo, work. Isso, não! Bora devolver, Paulo. Vira de volta. Isso, Paulo, sobe, sobe, sobe. Dois. Boa, Paulo. Cinco, Paulo. Justin, Paul. Cuidado com essa pegada dele aí, ó. A guarda tá aberta. Chuta. Pula, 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 pula.
postura, Paulo. Seis. Isso, Paulo. Pressão aí com o ombro, ó. Bora incomodar. Isso, Paulo. Pressão. Isso! Isso! Bora, bora, bora! Põe os ganchos! Boa! Quatro! Tá com os ganchos aí, juiz. Cadê os pontos? Ah, já pôs. Oito pontos? É. Foi essa, tá bom? Depois você me manda. Sete, Paulo. Isso aí. 7 minutes, Paulo. 7 minutes. 10 minutes. Estica, Paulo. Isso! Isso! Yep.